Fala pessoal, mais um acessório Glock agora. Vou mostrar para vocês o porta-carregador ou coldre de carregador único em polímero original da Glock. Ele é o modelo 3080 com passador de cinto embutido na sua armação. Tá? Esse aqui é um modelo usado, está servindo só como um molde. Tá? Vou mostrar para vocês o encaixe dele com um carregador de 380, só para vocês verem como fica um carregador original de 15 tiros para rebarba e como fica a parte inferior dele, mostrando a última munição. É claro que esse 3080 ele não é feito para calibres menores de 380 ou 9 mm, dá para ver pelo espaço daqui que tem entre o carregador e o porta-carregador. Ele é facilmente frouxo, fica facilmente frouxo aqui dentro, tá? Então, esse porta-carregador único 3080, ele é feito para carregadores de calibre 40 ou 45 ou 10 mm da Glock. Ok? Valeu.